Aqui temos pessoas da Igreja Batista Lagoinha, tem pessoas da Quadrangular, né? Tem da Assembleia de Deus, né? E isso não nos impede de estarmos unidos adorando o Senhor, amém? Todos nós temos os nossos pastores, temos a nossa liderança, que sabem onde nós estamos e o que estamos fazendo nesse momento. Nosso maior intuito é abençoar a vida de cada um de vocês em nome de Jesus, amém? Que você possa ser abençoado nesse louvor em nome de Jesus, amém? Então, pessoal, pergunto para vocês aqui. Deus abençoe, cara. Em nome de Jesus, amém?